quase meio-dia. Ah, mas o que que tem? Poxa, tá esquecendo, né, boleiro? Esquecendo do quê, cara? Amiga Série vai voltar, boleiro. Putz, verdade, Amiga Série. Entra aí, entra aí. Tá de sacanagem, né, pô? Ah, sacanagem é me marcar. Ah, sim. Meus parça, rapaziada, já tava com saudade da Amiga Série, né? Muita a gente saudade. Também tava com saudade, né, papai? A gente também gosta muito da Amiga Série. E a Amiga Série está de volta dia 3 de outubro, né, Didi? Tá voltando, isso aí. O Juvena tava muito ansioso, pai. Tava muito ansioso, mas calma, calma. No primeiro sábado de outubro, a segunda aí, temporada da Amiga Série. Dia 3 de outubro. Aí, pô. Relaxa, pai. Tem que tomar uma aguinha com açúcar, comer um mousse de maracujá. Mousse de maracujá. É, pô, tem que ficar que nem eu, né? Tranquilo na frente do gol. Mas calma, assiste o vídeo até o final. Que no final desse vídeo vai ter um spoiler, vai ter um pouquinho aí do que vai rolar na Amiga Série. Sim. Mas antes, se inscreve no canal, deixa o like aí, se inscreve pra gente bater os 500 mil inscritos no canal. Meio milhão, hein? Meio milhão. Então se inscreve aí e antes da Amiga Série voltar, a gente vai mostrar um pouquinho da nossa rotina, roteiro, gravação, como que funciona pra vocês entenderem o porquê. Ô, boleiro, que demora pra postar a série, que demora! Aqui o pessoal olha, eu acho que é fácil, acho que tem que chegar, gravar e tudo. Não, mas a gente entende o Juvena, tá? O Juvenil é ansioso, né? Mas a gente entende vocês, pra quem espera, parece muito tempo, mas pra gente que produz, o tempo é extremamente curto. É, mas a gente corre aí pra tentar entregar sempre o melhor conteúdo pra vocês. Mas o mais importante é que a Amiga Série vai voltar, dia 3 de outubro. Agora vem com a gente aí pra acompanhar um pouco da rotina e como funciona os bastidores. Bom dia, Juvenas de Boa. Seguinte, meus parceiros. Hoje a gente vai mostrar um pouco aí da nossa rotina, irmão. Hoje é dia 7 de setembro, né? Então é feriado e não vai ter treino, meus parceiros. Então eu tô indo agora direto lá pro casa do boleiro pra gente trabalhar em cima das ideias, dos roteiros, pra Amiga Série, né, meus parceiros? Logo, logo, ó, se liga, meus parceiros. Logo, logo, a Amiga Série tá de volta, irmão. Então não vem de Miguel, se liga, tá comigo. Mas o clima tá europeu, pai, tá frio. Tá friozinho, tá chovendo, irmão. A gente tem nosso... O escritório tá sendo improvisado lá no boleiro, por enquanto, né? A gente vai pra lá todas as manhãs. E eu tô com um problema aqui no meu carro, meu parceiro. Deu uma pane elétrica e não tá funcionando o alarme. Eu tenho que vir na carona, mano. Aqui, ó, aqui no carona. Abri a porta pelo carona. Vem. E abri a porta do motor. Pra poder entrar. Olha, só o bom, irmão. Só o bom. Deu uma pane elétrica. Vamos ver se vai pegar agora. Vamos ver se vai pegar, irmão. Vamos ver, ó. Vamos ver. Mas eu fico meia hora, ele não pega. Tem que ir lá na bateria lá e mexer nos cabos. Ó. Não funcionou. Agora vai, agora vai. Agora vai. Vambora, irmão. Vambora, rolê. Bora, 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 bora. Cheguei. O boleiro a gente não mora muito longe, mas é cerca de 10 minutos dependendo do trânsito. Eu tô aqui e eu tenho uma chave da casa do boleiro. Ai, sim, né? E aí, pai? E aí, pai? Pô, cheguei, né? Tá? Tá? Não, vou ficar aqui fora trabalhando. Acabei de falar minhas flexões. Ah, não, beleza. Rapaziada, pra vocês verem como é que é, né? Vocês acham que é só vídeo, mas é a vida real, pô, é a vida real. O bom e velho caderno, eu gosto de anotar no caderno, apesar da tecnologia. E antes de tudo acontecer, qualquer vídeo, a gente tem a parte do roteiro, né? Roteirização,
que é uma das partes mais difíceis, né? Mais difíceis. Mais difíceis. Mais difíceis. A parte mais difícil, né? É o roteiro, que a gente tem que, enfim, tem que fazer a história, tem que prender a galera, tem que ser interativo, tem que ter a piada, enfim, ó, vou mostrar um pouquinho aqui, ó. Vamos dar um spoiler pra galera, um exemplo, ó. Temporada 2, episódio 6, cenário Casa do Boleiro. O boleiro agora vai dar bom dia pra mãe, bem animado, né? Bom dia, mãe! Bom dia, mamãe! Mamãe! Bom dia, filho. Acordou animado hoje? Ah, mãe, alguma coisa me diz que hoje será um grande dia, né? Que ótimo, filho. Isso aí, pensamento positivo. Isso aí, mãe. Bom, agora vou treinar. Mas não vai tomar café, filho? Não, mas eu estou com fome. A única fome que eu tenho é de fazer gol. O boleiro sai de casa e dá aquela piadinha, né? Pra dar aquele tchan, né? Que milagre. Pelo menos já emagrece um pouco. Então, a gente sempre faz o roteiro e sempre procura aquela piadinha pra dar aquele tchan no final, né? Então, a questão da piada também tem muito o jeito da entonação de voz, tá? que vai falar o time certo da piada, né? Então, tem que ter o tempo certo. Não é só, vou escrever uma besteira. Tem que ter o tempo certo de colocar a piada, né? Então, por isso o roteiro, que a galera pensa, pô, por que não tem? Cadê os vídeos? Cadê os vídeos? Cadê os vídeos? Então, a questão do roteiro, né? É bem trabalhoso. E às vezes, assim... O processo não é de tipo, não é sentar e escrever, né? É, isso que eu ia falar agora, é a parte mais difícil é essa, porque a gente tem que ver os cenários que a gente vai poder usar, a gente tem que ver onde vai usar, quantas pessoas vai usar, e tem que ir intercalando a cena pra não ficar aquela coisa maçante, né? Intercalando, sabendo, como o goleiro falou, o tempo exato da piada pra não ficar maçante e pra atrair vocês, assim, assistir. E às vezes a gente... Senta na frente do computador e pensa e não vem nada. Então é que nem agora, esse fim de semana aí, falei, ó, larguei na internet, comecei a ver vídeos, comecei a ver séries, assisti uns filmes, opa, me veio uma ideia. Aí então às vezes tem que parar tudo que tá fazendo e esquecer de roteiro, esquecer de vídeo e assistir. Eu gosto de assistir muitos besterol americano, né, os filmes mais antigos, eu gosto muito de assistir filme antigo, então veio muita ideia disso aí, né? Então às vezes tem que se desligar, e assistir filme, resenhar, trocar uma ideia, exato, tomar uma cerveja, que a ideia vem. Às vezes, ah, tá lá tomando banho, puf, vem a ideia, ah, tá ali conversando na rua, vem a ideia. Às vezes o cara tá aqui e não sai nada, né? Ele fica muito tempo na frente aqui do note, pensando, matando e trocando ideia, fazendo anotação. E muitas vezes nesse tempo aqui não vem a ideia que a gente quer, né? Então o processo a gente dá uma afastada, a gente abre um pouco a mente, vai assistir uma outra coisa, vai fazer outra coisa. E lá no meio dessa outra atividade que tá fazendo, vem a ideia, a gente é muito assim, né? A gente tem nosso grupo ali do Whats, a gente saiu daqui, tá na rola em alguma coisa, viu uma situação, veio uma ideia, já manda no grupo. Manda um áudio ali, que é mais rápido, que é mais prático. Ó, boleiro, veio essa ideia aqui, tal, já tem o Ramone, que é outro cara que faz os roteiros com nós, que ele tem muita ideia também, a gente já dá um gatilho pra ele. Isso. Ele já vem com uma cena pronta, com um cenário pronto e tudo é... Vamos cortar para aqui, câmera aqui. Que boa, agora. Que isso, hein? Então, rapaziada, às vezes dá aquele branco, é normal. E, cara, às vezes basta uma ideia, uma palavra, aí começa a desenrolar o diálogo. Né? É, vem a ideia, daí começa a escrever, bota diálogo. Então, é todo esse processo. Além do roteiro, aí tem o cenário. Né? Então, como a gente já falou, essa questão da pandemia nos limitou bastante, porque a gente tinha várias viagens programadas para levar a Miguel Série, mas isso vai acontecer, mas vai ficar para a terceira ou quarta temporada. Vai pra frente, ó, né? Mais um spoiler aí, então vai 3, 4 temporadas, então vai ter mais. Então, essas ideias que a gente tinha desse ano de viagem vai ficar tudo pro ano que vem. Então um pouquinho da roteirização para vocês entenderem aí o processo, os ansiosos, né? Os ansiosos, cadê os vídeos? Então, papai, tem que ser bem pensado. E eu gosto muito de fazer esse negócio bem pensado, bem trabalhado, para largar um vídeo legal para vocês. E para não deixar o canal parado, né? A gente soltou o nosso mini torneio de desafio, que tem a final sábado. Sábado, final. Já deixa no comentário quem que ganha, boleiro ou Didi, né? Então, para não deixar... canal parado, a gente teve algumas entrevistas com os personagens e teve um desafio ali pro canal tá girando, porque realmente, gente, é o conteúdo que eu mais gosto, é a série, é aqueles vídeos da antiga, aquelas historinhas, aquela resenha, né? É o que a gente mais gosta de fazer, é o que a gente mais gosta de fazer no canal, mas realmente é um negócio que tem que fazer com calma, pensado, dá bastante trabalho, mas fiquem tranquilos que a Miguel Série, tá, e tem uma coisa nova que eu não posso falar, né? Uma galera já pediu isso, mas... Deixa aí. Já deu spoiler demais. Logo vai vir no canal uma surpresa aí. Chega de spoiler.
E aqui estamos com o Will. Fala aí, Will. Fala, rapaziada, beleza? Will também aí, trabalha tudo com certo. Nós aí, pai. Também parte de roteiro, captação de imagem, áudio, né, pai? E um monte de coisa, né? Fala aí um pouquinho. É, isso aí. Atuo em algumas funções aí dentro do canal do Boleiro, a parte de produção da Miguel, né? Que é a captação de imagem, captação de áudio. E também da parte mais estratégica de divulgação, a parte de design do canal também sou responsável. A parte que vai pro Instagram também, isso aí a gente. Tudo isso aí a gente faz, né? É isso aí, pai. Tipo o MacGyver, né? É, por eu ter um pouquinho de conhecimento na fotografia, agora eu tô aprendendo mais essa parte de vídeo, né? Então, antes era o Ed que gravava, o Boleiro também, fazia essa parte da produção, agora eu entrei também. Isso, tô, agora tô aprendendo bastante, né? Tá mais tu e o Ed nessa parte, né? Isso. Tu faz a captação, passa pro Ed. O Ed faz a edição lá e toda a separação de áudio e os vídeos também, que é a parte. É isso aí. É importantíssima, né? E tu também ajuda mais nos roteiros, porque tu tanto dentro dos roteiros ali, né? Tu consegue ter uma visão, né? Quando vai gravar, qual cenário melhor, luz, enfim. É, exatamente. A cada dia agora a gente está tentando profissionalizar mais. Aí, tendo em mente o que está dentro do roteiro, ajuda em alguma parte também, a gente já visualiza para que a cena fique bonita, né? Toda a parte. Da produção, o Didi também dá uma força na parte de dentro. Quem não vê, a galera não vê da parte de trás, né? Mas é uma função, né, cara? É bastante coisa, né? E outra que também a gente passa assistindo, rever os vídeos pra ver onde pode melhorar também, né? Isso, às vezes a gente fica o dia inteiro gravando pra gravar 2-3 episódios, né? É bem complexo. Então, a cada dia a gente tá buscando a. Profissionalizar, para a qualidade melhorar, a gente vai investir em novos equipamentos, então é bastante coisa, é bastante isso, coisa. Então mas isso aí é gratificante. É, né? O Will aí também, um dos braços direitos aí, peça fundamental aí no canal do Boleiro, mas é nóis. Isso aí, valeu. Então, rapaziada, essa parte de roteiro é basicamente isso, né? Um pouquinho para vocês entenderem. Então, sempre aqui no nosso mini escritório, né? Improvisado aí, então sempre veio o Didi e o Will, né? Tem mais o Ramone que nos ajuda nos roteiros. A gente sempre troca ideia pelo grupo ali. E tem mais o Ed, que é da parte da edição, né? Exato. Então a gente grava e os áudios, todos os vídeos. Depois o Ed lá, outro trabalho muito difícil, muito, né? Bem complexo também. Que é mais difícil porque ele não tá junto na hora, né? Fica mais difícil. É, que o Ed nem sempre acompanha a gente nas gravações, né? Até o Ed mora em outra cidade, mas sempre que ele consegue estar junto. Mas aí é separar as imagens que deu errado, que deu certo, separar áudio. É outro trabalho também, mas o que o Ed faz com muito êxito, né? Com muito então aí êxito. É um pouco dessa nossa equipe que trabalha mais nessa questão da criação, né? Que é nós três aqui, mais o Ramone e mais o Ed, né? Então a gente vai fazer outro vídeo também, né? Vamos fazer um. Hoje a gente mostrou como que é a parte de o nosso dia a dia na parte de roteirização e criação. Pra galera entender um pouquinho. Isso. E agora o próximo vídeo que a gente vai lançar pra vocês, nesse estilo, vai ser o dia que a gente sai pra gravar. É. A gente saindo de casa, os cenários, como é que é toda a função de gravar. Só pra galera entender um pouco, como eu falei no início, a galera que tá assistindo não entende como é que é o processo, né? Por isso que às vezes a galera tá entendendo, pô, Boleiro, manda, posta vídeo, né? E às vezes parece que a gente não quer postar, né? Mas não é isso, é porque realmente dá bastante trabalho, né? Mas a gente recebe uns comentários bem legais, fico agradecido aí pelo feedback, né? Então, é isso aí, um pouquinho do nosso dia a dia, para vocês entenderem o processo da criação aí. Então, dia 3, primeiro sábado 3. De outubro, a Miguel tá de volta. De volta e agora, vai. Fiquem com um trechinho aí da Miguel, o que vai rolar para matar a saudade. Leve logo, spoiler. Logo, a gente tá de volta aí. Tamo junto, é nóis! Só no Miguel, só no Miguel, que é isso, legalé? Só no Miguel, só no Miguel, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror, é o bicho, é o terror. Respeita que pode... Tava demais, hein? Mas pra fechar o treino com chave de ouro, vou largar aquela no travessão só pra não perder o costume, né?
Como é que é teu nome mesmo? Meu nome é Márcio Manguaça, irmão. Márcio Manguaça, credo. Nossa, hoje eu treinei demais. Vou acertar a última na travessão só pra não perder o costume, né? Aquela soltada, aquela brincadeirinha depois do treino. Olha só, vou pra casa descansar a muscula. Meu Deus, eu tô demais. Então, hoje eu tava uma mistura de Ronaldinho Gaúcho com Juninho Pernambucano, com Pirlo, com David Beckham. Eu tô jogando demais. É aquela coisa, me sobra talento, mas me falta oportunidade. Mas é questão de tempo. Depois do treino de hoje, a oportunidade vai aparecer. Meu Deus, eu jogo demais. Né? Que pode, cara, eu jogo demais. Eu fico impressionado com tanto talento. Obrigado pela confiança. Márcio, mais uma coisa. A confiança é igual papel. Depois que tu amassa ela, mesmo tu abrindo, não vai voltar a ser a mesma coisa. Às vezes, quando tu perde, tu ganha também. Como é que é teu nome mesmo? Meu nome é Márcio Manguaça. Mário Manguaça, com esse nome, deve ser o Mário Manguaça. Márcio! Tá bem, falei? Mário! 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 Mario World! Qual, né? Eu falei Mario? Sério? Mario? Mario? Mario. Mas deu pronto, porque agora tu foi bem. Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, só no migué, que é isso, legalé?